Eu tô vendo. O quê? Ele, olha, eu não vou falar não, nada. Eu acho que isso aí mereceu main ban, hein? Eu acho também, mas eu já usei, que ótimo. É, ainda bem, porque esse é o meu. Maligno, tá ligado? Maligno! Quando pergunta sobre o passeio. Esse é forte, poucos vão entender. Não entendi. Exatamente. Esse, exatamente. Isso aí é forte, isso aí é forte. Poucos vão entender. Próximo meme. Temos o que aqui? JV. Na verdade, eu acho que é o inverso. É eu que vou toda armada, porque eles vai rosa pra fase. Não, eu ali toda de preto, você purpurinosa. É o quê? Maracanã de jogos. Olha o skin do Roblox. O contexto é muito bom, eu dei meme bunny. O contexto é tudo. Próximo, eu acho que esse é o último da rodada, vamos lá. João se dando conta que tá com as carecas. O futuro é agora, velhinho. Ai, porque eu sempre dou meme bunny antes do melhor. Não entendi, não entendi. A mãe também. Meme bunny. Entreguei meu meme bunny. Mas o errado é, Amanda é JV, ela tipo, sou eu, tá ligado? Mas tudo bem. Vou passar o erro autográfico aqui. Entendi, tudo bem. Mario depois de roubar a Amanda do jogo. Muito bom, muito bom. É um projeto aí, estamos trabalhando, gente. Poderia ser também assim, a Mara vendo a Amanda moscando. Não, acho que esse foi melhor. Não, acho que faltou pensar antes de falar, tá ligado? Por favor.